tinha nada a professor. Ninguém é médico, advogado, dentista, engenheiro, sem satisfação pelo carinho, pela atenção e pelo amor de um professor. Em destaque principal, trazemos uma homenagem ao profissional que foi o fundador da nossa escola. Aqui representado pelo professor, nosso saudoso professor de Assis, que muito fez pela educação, honrando a classe e se destacando pela sua coragem e determinação, trazendo da nossa escola uma referência na educação, representada aqui pelo aluno Railson de Souza, do quinto ano. Profissionais da saúde acaba de passar aqui em frente. Seguir carreira de profissional da saúde, seja qual for a profissão, é estar sempre pronto para qualquer chamada. É lidar com emoções, é saber de toda a sua vontade e conhecimento não são maiores que a vontade de Deus. É saber lidar com amor e com a dor, lado a lado, viver com ganho e perda todos os dias. Profissão agricultores ao território nacional. O Exército trabalha na proteção e defesa do país em operações terrestres. A Aeronáutica, a Força Aérea Brasileira, é a responsável direta pela defesa aeroespacial do território brasileiro. Receberemos agora a banda do professor de Assis, representando a Marinha. A Marinha do Brasil é a força militar responsável pelas operações navais e para a guarda de águas territoriais brasileiras. É a mais antiga das Forças Armadas Brasileiras e a maior da América Latina. Em comum, elas também têm a missão de atuar na garantia da lei e da ordem para preservar o exército da soberania do Estado brasileiro. Destacando o grande filho de Mombaça, capitão de mar e guerra, Rui Andrade. Recebam aqui um abraço de Dona Cília, que agradece a vocês pela homenagem. Thank you.
literatura infantil. O hábito de ler é, sem dúvida, um dos maiores presentes que uma criança pode receber. A leitura abre inúmeras portas para o desenvolvimento humano. A criança que lê possui mais conhecimento do mundo. Queremos agradecer inicialmente a banda de música da Escola Seru, lá do distrito de Boa Vista, pela belíssima apresentação nesta noite, acompanhando a Escola Antônio Soares. Já tivemos nessa noite também a apresentação da banda de música do distrito de Morada Nova, da Escola Maria Ambrosina Cavalcante. Lembrando que aí é uma nova conquista do Distrito Boa Vista, essa nova banda de música que o prefeito... Agradecemos então aí a Escola Antônio Soares e o Lions Club Mombaça Centro pela belíssima apresentação. Geraldinho! E aí, Helder? Bora, rapaz! Já se aproxima aqui do nosso palanque. A próxima é a Dade Ney, também da primeira dama, Jaqueline. E que tem à frente a coordenadora, Silvia Maria, e também a Micael, né, que são os facilitadores desse programa. Em seguida, recebe os alunos do Dom Luano, e autores e artistas que até hoje nos influenciam na busca do saber. Resgate os valores e vamos construir um mundo mais honesto, mais digno, focando mais no amor, no respeito, na responsabilidade e sempre dando muita fé na esperança de um mundo melhor. Sustentabilidade, cuidar desse planeta tão belo que Deus criou para todos nós. Mas o homem tem asas e as malas já mataram. É preciso preservar, resgatar, para que os que vierem depois de nós possam respirar. E aí a apresentação da banda de música da Escola de Ensino Fundamental Maria Silvina Benavides, composta somente por alunos daquela escola, e que tem à frente aí os trabalhos de vários colaboradores,
na comunidade e também do professor Malgê.